この一つのボールで世界を変えよう。皆さん寄付してください。お願いします。Ein Ball kann das Welt ändern. Du kannst auch. Bitte spenden. Una parada può cambiare il mondo. Balla anche tu. A ball can change the world. So can you. Make a donation today. E começamos agora o jogo com Portugal-Polónia, nesta segunda fase de grupos. Portugal precisa grandemente ganhar este jogo. Portugal a alinhar com João Moutinho, Bruno, Fábio e Pedro na baliza. Portugal a não poder facilitar. Polónia agora no ataque, uma boa defesa de Pedro. Novamente a Polónia e a gol para a Polónia, 1 a 0. Portugal a não poder facilitar neste jogo. A Polónia novamente para o ataque e faz o 2 a 0. Uma perda de bola ao meio do campo. Mais um mau passo do guarda-redes Pedro. E agora a falhar a Polónia de baliza aberta. Fábio tenta ir para o remate e não consegue. O campo a estar muito molhado. A dificultar um pouco ambas as equipas. E agora a Polónia novamente para o ataque. Temos atrás. Gol para a Polónia, 3 a 0. Portugal a não conseguir travar a Polónia. Portugal precisa de ganhar este jogo para poder continuar na luta. A Polónia ganha por 3 a 0, está a controlar o jogo, a segurar bem a bola. Agora Fábio para o contra-ataque, conseguiu roubar a bola, está na linha da frente, vai jogar com Bruno, com Pradinhos. Mas este Moutinho a não conseguir rematar de uma forma eficaz. A bola já está outra vez na frente para Portugal. Fábio e Moutinho. Moutinho vai jogar com Bruno do outro lado. Prefere não, passa mesmo. Moutinho outra vez. Vai tentar abrir para Fábio. Não, Bruno. Abriu a bola. E um bom remate. E aí um remate agora em jeito e a bola a subir um pouco. Portugal agora mais organizado, a perder 3 a 0. A bola vai para o guarda-redes português. Fábio com a bola. Joga com o guarda-redes português. Pedro joga muito alto. A bola sai para a Polónia. Polónia a ganhar por 3 a 0 e novamente no ataque. Fábio roubou a bola, faz jogar com Pradinhos. Pradinhos remata, a bola é canto. Estão muito lentos a preparar este contra-ataque. Têm que ser mais rápidos e mais eficazes. Pradinho vai tentar colocar a bola para Fábio. E consegue pô-la lá no canto. Fábio joga com Bruno. Bruno outra vez com Pradinho.